Oi, tudo bem, meu nome é Oscar Smith. O filme que eu passei. O Velozes Furiosos 7. Esse filme é um dos filmes bem famosos da franquia. Velozes Furiosos, ela é o sétimo filme depois. Furiosos é um filme dos Estados Unidos, é um filme de 2015. Ele é um filme de ação. O filme tem um elenco que tem Paul Walker, Vin Diesel e vários atores famosos pela sua franquia bem conhecida. O filme no país de Portugal é. O nome do filme no país de Portugal é Velocidade Furiosa 7. É o nome do filme no país de Portugal. O nome original do filme é Furious 7. O nome original em inglês é Furious 7. O nome original em inglês, Furious 7, Furious 7. O filme teve um orçamento de 190 milhões, gastou fazer o filme 190 milhões, o filme arrecadou 1 milhão, 515 milhões, 47 mil e 671 dólares. Com muito ótima bilheteria, Velocity chegou na casa de 1 milhão. O filme no site crítica, site Rotten Tomatoes, o filme tem uma crítica muito boa de aprovação de 83% pelo filme Velozes e Furiosos 7. Que é um filme muito bom, que passa no. No elenco também tem o Dwayne Johnson, conhecido por Escorpião Rei e por vários ótimos filmes, Baby na Selva, Dwayne Johnson, The Rock. Se você gostou, é uma franquia bem conhecida, Velozes e Furiosos. Até a próxima. O sétimo. Tchau! Irmão, você viu o vídeo da net? Oi, irmão, você não pode fazer isso não. Esqueceu? Você vai estar escondendo do Tudor, o vilão Tudor, nosso vilão da nossa história, pra se esconder dele. Você não pode postar vídeo na internet não. Já esqueceu disso. Então. Foi mal. Quando eu fiz a gravação, eu usei acertei a câmera. Você quebrou na câmera no celular, né?